E aí pessoal, tudo bem? Aqui quem fala com vocês é o Dante, e neste vídeo eu vou dar continuidade à nossa gameplay aqui do nosso joguinho Little Nightmares. Esse joguinho indie aqui que é bem legal, bem divertido, com apenas um problema: o jogo é bem curtinho. Ele é tão curto que a gente já tá chegando no finalzinho do jogo. Subir aqui, tomar cuidado com aquele tubinho porque eu caio loucamente. Aqui a gente tem aqueles gordões que estavam subindo. Deixa eu ver uma coisa, se dá pra ver eles aqui também subindo. Hein? Aqueles gordão que tá subindo aqui pra comer no restaurante. Tanto é que esse é o desafio dessa parte: a gente não pode ser pego por nenhum desses gordinhos, porque senão a gente acaba virando o jantar. Ali aquela mulherzinha que a gente vê no começo do vídeo, ali no começo do gameplay, né? Que é a mulher do nosso pesadelo. E a gente pula pra cá, pula aqui, pula mais um e segura aqui. Preciso. Passar aqui na portinha. Que bicho bonito. Quase que eu fui pego. Bom, eu considero esse pedaço aqui como um dos pedaços mais tensos do jogo, né? Porque a gente acaba chegando no lugar e não tem muito tempo da gente analisar o cenário para poder ver o que vai fazer direitinho para depois fazer, né? Aqui eu já. Como eu já passei o jogo uma vez, pessoal, aqui algumas coisas elas já estão feitas, né? Na verdade, esse pedaço aqui eu estava gravando e eu morri um monte de vez aqui. Eu acabei começando o cenário de novo. Aqui eu não posso ser pego, só passar aqui na parte que você assusta, você dá um pulinho. Vamos subir aqui. Não sei se dá distância normal. Bastante parte do jogo eles vão se jogar ali e vão vir atrás da gente. Ali a gente pula no gordão. Eu errei o lugar que eu tinha que entrar. Que bonito, velho. Fui pego. Vamos lá, né? A gente volta aqui. Passa aqui.
Só vender. Pulando o gordão. É, agora sim. Passa aqui no vãozinho. Aqui tem aquela bonequinha ali em cima. Procurando a gente ainda, pessoal. Então, tem que ficar quietinho aqui. Bom, esse pedaço aqui, apesar de ser meio... meio chato para descobrir da primeira vez, mas é só pegar essa latinha aqui e jogar nesse vidro. Aqui eu vou andar devagar, mas não é para espantar nada e nem nada do gênero, é só para eu não cair do tubo mesmo. E a gente pega o elevadorzinho que ele abriu pra gente. Aqui eu já passei. Aqui eu já acendi a lanterninha. Bichinho aqui. Vamos ter mais coisa pra cá. Acho que... Pera, que bicho feio. A gente já pegou o que tinha que pegar, era só abraçar o bichinho mesmo. Continuar aqui. Sentir o nosso cheiro, tá vindo atrás da gente. Mais bichos atrás da gente. Não, mais ainda. Deixa eu pular. Nossa, esse pedaço dá uma certa agonia. O jogo te deixa muito tenso nesse pedaço, pessoal. Muito tenso mesmo nesse pedaço. A musiquinha, a ação ali deixa bem preocupado em você acabar morrendo. Passou por tanta comida até agora e agora que deu fome nela, né? Aqui eu já não consigo mais usar algumas coisas, né? Quando ela fica com essa fome, já não consigo mais pular e nem usar o isqueirinho. O bichinho tá me oferecendo uma linguiça ali. Vou lá pegar a linguiça. E ela pegou o bichinho em vez de pegar a linguiça. Bom,
sinistro. Esse é aquele pedaço do jogo que a gente fica pensando, ah, o quê? Ó, a mulher do pesadelo ali. Pega essa latinha, joga no botão do elevador. Esse pedacinho dela devorando o bichinho ali é meio chocante. É uma coisa que a gente não tá muito esperando que aconteça, né? Mesmo. Aqui tem esses manequins aqui, que são bem assustadores. Parece que eles estão olhando a gente algumas partes mais pra frente. Tem um cadeadinho ali que a gente vai ter que abrir. Aqui eu não sei se tem algum secret. Eu vou tentar dar uma. Parece que não, porque não dá pra subir. Não sei se vocês estão ouvindo alguém cantando no fundo. Tem um relógio batendo e tem uma voz muito mais alto. Esse pedacinho é triste. Tá se olhando ali no espelho quebrado. Passar aqui sem fazer nenhum barulho, tentar não esbarrar em nada. Tem um quadro ali parecendo ela quando fosse. Quando era criança. Aqui. A gente tem que quebrar isso aqui pra pegar a chave. Ela se assusta ali, mas ela não vem atrás do barulho não, ela simplesmente para de cantar e não sei pra onde que ela foi não, pessoal. A câmera, tá? Eu ajusto ela com o direcional direito aqui do controle, eu vou usar um controlezinho de Xbox. Enquanto às vezes dá uma adiantada pra eu ver o que, que tem ali pra eu não ganhar uma surpresinha. Será que esse pedaço aqui é só descer correndo e colocar a chave aqui no cadeadinho que não tem muito segredo pra passar, não? Aqui uma portinha. Tá super escuro aqui. Nossa, que susto. E ela vem correndo atrás da gente. Parece um zumbi, uma bruxa. Ok.
que vocês acham que é isso, né? Porque o jogo não explica muita coisa pra gente. A gente chegou num quarto super escuro e bem assustador aqui, com aqueles manequins cheios de manequim, aliás. Cadeira ali. Com aquele olho. Tá muito escuro o cenário aqui. Ele começa aparecendo bem fofinho, mas ele já tá bem dark já no momento, né? Bem assustador, e eu tô me enroscando ali à toa. A gente pode puxar essa madeirinha. O jogo salvou, né? Normalmente quando o jogo dá esses autosaves assim é meio complicado, porque vem alguma parte difícil, né? Aqui, pessoal, a gente tem que pegar esse espelho. Voltar com ele aqui. Tia tá esperando a gente de costas ali. Sumiu. Aqui, pessoal, é bem simples. A gente tem que refletir a imagem dela ou jogar a luz nela, né? Não sei direitinho o que que seria aqui. Aparentemente é jogar a luz nela mesmo, né? Como se fosse uma luta contra a boss, né? Mas não é difícil não. Não é aquela coisa que você vai ficar morrendo repetidas vezes aqui para conseguir passar não. Aqui ela tenta dar um lezinho, né? Um pouco mais rápida, mas mesmo assim ainda é fácil. Aí eu tô aqui falando que é fácil, daqui a pouco eu morro, né? Mas tudo bem. Eu sou bom em fazer essas coisas. Aqui ela vai ficar dando um lé na gente. Lembrando que se ela encostar na gente, a gente morre, tá? Cada vez que a Six cai para levantar ali, ela levanta um pouquinho mais devagar. O que dá uma certa tensão também na gente. Desmaiado ali. Não dá para saber quanto tempo se passou. Ela tá ali no chão e eu tô com fome. Então, a coisa que tem aqui para eu ir para a direção é a própria mulher ali no chão, ofegante. Acaba se alimentando da mulher ali, e agora a gente tá pegando os poderes dela. Não sei, o jogo não explica muitas coisas, é o que a gente pode deduzir, né? Que é a história do jogo. Sinistro final ali, ela primeiro ela come o bichinho, depois ela come aquela mulher ali que parecia ser o pesadelo dela no início do jogo. A gente sai do elevador aqui no meio do restaurante.
As luzes ali já estão reagindo com a gente, elas estão queimando como se a gente tivesse um poder maligno ali. A musiquinha do jogo também indica isso. Os bichos estão morrendo conforme a gente passa por eles agora. Todos os gordão ali. Aqui eu não consigo fazer nada, tá, pessoal? Só consigo andar. E não tem muita coisa pra eu andar, né? Tô andando reto aqui somente. Vou dar um servezinho ali. Pessoal, esse é o final do Little Nightmares. Eu não sei se ele tem um final secreto, não sei se tem outro final também, mas o que que vocês acham do jogo, né? O que que vocês acharam da história? Posta ali nos comentários ali a opinião de vocês sobre a história do jogo, né? Na minha opinião, esse Little Nightmares, né, que seriam pequenos pesadelos, se eu traduzir corretamente, seria na verdade a Six, né? Ela que seria o pesadelo, né? Mas eu não sei se está correto ou não. Bom, pessoal, o vídeo fica por aqui. Eu espero que vocês estejam, né? Vocês tenham gostado da gameplay do jogo. Ele é bem curtinho. Eu acho que se somar todos os vídeos aí, mesmo eu jogando, enrolando um pouquinho, deve ter dado uma hora e meia de gameplay só, por isso que eu falei, né, que é um jogo excelente. Uma pena que é muito curto. Quando ele tá ficando divertido mesmo, o jogo acaba. Se vocês tiverem gostado da nossa série, deixa aquele joinha ali, isso ajuda no canal e ajuda eu a fazer mais joguinhos assim para vocês. Espero que tenham gostado. É um ótimo jogo e é isso aí. E até mais. Bom jogo. Thank you.